Inscreva-se no canal. Secretário. O secretário é uma ave terrestre de grande porte e um predador especializado das pradarias e savanas africanas. Uma ave de rapina que é membro da ordem dos Accipitriformes, da qual fazem parte águias, falcões e abutres. Mas o secretário tem uma sua própria família, Sagittariidae. O secretário é uma ave facilmente reconhecível, possui um corpo semelhante a uma águia com pernas semelhantes a um grou. Pode chegar a ter cerca entre 90 centímetros a 1,30 m de altura. Possui diversas características de ave de rapina, incluindo a morfologia da sua cabeça e bico. É a ave de rapina mais alta que existe do mundo. Como seu pescoço é curto, estas aves para beberem água precisam de se abaixar. Pesa em média 4 kg. Possuem plumas escuras na parte posterior da cabeça e manchas vermelhas na sua cara. A maior parte das penas são acinzentadas. O secretário evita as florestas e zonas bastante densas de arbustos que possam impedir o seu caminho. Fazem os seus ninhos em árvores de acácia, onde passam a noite. Mas durante o dia, passam grande parte do seu tempo no solo. Os adultos caçam aos pares ou, de vez em quando, em bandos familiares. Alimentam-se principalmente de insetos, pequenos mamíferos como ratinhos e coelhos, lagartos, serpentes, tartarugas, aves juvenis e ovos de pássaro. Às vezes, também se alimentam de carcaças. Presas são afugentadas da relva alta pelas pisadas fortes da ave. Este carnívoro vai caminhando e pisando o solo com força de forma a assustar presas. Quando descobertas, ele persegue e as apanha-as com o seu bico ou nas presas maiores ele as pisa várias vezes até elas ficarem inconscientes. Formam pares monogâmicos, os ninhos são construídos nas acácia e pode demorar cerca de meio ano, até que a fêmea deposite 2 a 3 ovos. A incubação dura cerca de 45 dias. As crias alimentam-se com a comida que ambos os pais trazem. O filhote mais novo não costuma sobreviver. Entre os 70 a 80 dias, as crias aprendem a voar e depois começam a acompanhar os pais na caça de alimento. Assim, aprendem as ferramentas para se tornarem independentes. O secretário é uma espécie vulnerável. Suas crias são presas comuns de corvos, corujas e outras aves de rapina, pois estão vulneráveis nos seus ninhos. As populações de serpentários sofreram muito com a perda de habitat.